युगदुबा और पोबड़े में। Mas a nossa vida, passamos uns 10 anos ficando só na beira do rio, só morava só na beira do rio, pescava e morava lá mesmo. Tu conta a época de peixe mesmo, aí o pessoal vai atrás dele até perto do Jarudore ali, né? Aí como é essa época mesmo, o pessoal desce pro Pantanal, pra outra aldeia lá embaixo pra pescar. A história da cidade está intrinsecamente ligada à história do Rio Vermelho. Desse ponto aqui, descendo aqui até onde nós foi, são 8 esgotos que deságua dentro do rio. Um parque que se chama Encontro das Águas, o Parque das Águas, eu acho isso tudo muito bonito, é onde as pessoas recorrem para recarregar o seu eu interior.